Enigma do Oriente. Fala pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. E o nosso tema agora é o pensamento, sentimentos e atitude da pessoa por você. Pensa na pessoa que você gosta e vamos descobrir qual o pensamento, sentimentos e atitude, tá bom? Peço a vocês que compartilhem o vídeo, marquem seus amigos e venha fazer parte do nosso canal. Lembrando a vocês, consultas particulares. O WhatsApp é o 2199-703-7548. 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço, pessoal. Simples assim. Compartilhe esse vídeo, marque seus amigos e venha fazer parte do canal que mais cresce, Enigma do Oriente. Um abraço, um beijo para todas as corujetes do canal Enigma do Oriente. É, gente, corujete, gostaram? Quem gostou da corujete? Bom, gente, quero falar a vocês também o seguinte, olha só. Segue o nosso Instagram lá, Enigma do Oriente. Instagram bombando, Instagram maravilhoso, hein, gente? Bom, os três montinhos estão prontos. Pensamentos, sentimentos e atitude da pessoa com você no dia de hoje. Montinho 1, a pedrinha marrom. Montinho 2, a pedrinha verde. Montinho 3, a pedrinha preta. Vamos dar continuidade, atenção, para você, meu amigo ou minha amiga, que escolheu a opção número 1, a pedrinha marrom. Vamos ver? Pensamentos e atitude dessa pessoa com você no dia de hoje. Segue o canal Enigma do Oriente. Quero mandar alô para o meu amigo Paulo, do canal Tarô Interativo. Não, é Brazilian Tarô. Foi mal, Paulo. Manda alô pro meu amigo Paulo, Brazilian Tarô, tá? O Paulo é uma pessoa especial, maravilhosa, com um dom maravilhoso. Quando você for no canal do Paulo, fala: o Igor Silva lá do canal Enigma mandou um abraço pra você, tá? Quando o Paulo me chamar e falar o nome da pessoa, a promoção é essa, cara. Ganha 5 perguntinhas respondidas. Quem for no canal Brazilian Tarô, tá? E falar lá: Paulo, o Igor Silva pediu pra você dar preferência pra mim, pra ele responder 5 perguntas. Quando o Paulo me ligar e falar o nome da pessoa, tá? Da pessoa que fez o comentário lá, a pessoa vai ganhar 5 perguntas respondidas, tá bom? Bom, promoção no ar. Brazilian Tarô. Vai lá e fala: ó, o Paulo, o Igor Silva falou do seu canal lá, falou que é muito bom, tal, tal, tal. Quando o Paulo me ligar, eu vou responder 5 perguntas para a primeira pessoa que ele me der o nome, tá bom? Bom, pensamentos, sentimentos e atitude aqui, ó. Para quem escolheu a opção número 1. Para você que escolheu a opção número 1, qual é o pensamento dessa pessoa em relação a você? Essa pessoa, ela quer um envolvimento grande com você, verdadeiro, tá? Essa pessoa quer ter uma nova etapa com você. Essa pessoa, no momento, é uma pessoa que está longe de você, tá? E não tem muito tempo para nada, tá bom? Mas essa pessoa quer ter sim com você. Comunicação, quer renovar as coisas. Essa pessoa, de repente, vai ter que fazer uma viagem para poder te ver, tá? Essa pessoa é uma pessoa que ela não vê a hora de olhar nos seus olhos e conversar com você. Sentar e conversar, tá bom? Para tentar acertar as coisas. O que essa pessoa sente por você? Essa pessoa sente que você é uma pessoa maravilhosa. Essa pessoa sente amor por você, tem amor por você, quer ter triunfo com você, tá? E eu vejo aqui que essa pessoa quer um compromisso de mais riqueza com você, tá? Claro, gente, isso aí é para a maioria das pessoas, tá? Essa pessoa, ela está determinada, tá? A ter alguma coisa com você, porque tem muito desejo aqui, tá? Eu vejo que essa pessoa vai sim te mandar uma mensagem, vai arrumar um tempinho para você, porque tem muita vontade de renovar as coisas com você. Aqui, gente, tem sentimento, tá? Essa pessoa, para você escolher o número 11, essa pessoa tem sentimento por você. E essa pessoa sente que vai ter vitórias ao seu lado, tá? Essa pessoa está estudando a possibilidade de ter um relacionamento com você e ela está mais equilibrada emocionalmente também. Essa pessoa é uma pessoa que quer ter uma harmonia com você
tem sentimentos, mas não revela, tá? Essa pessoa não fala dos sentimentos. Porém, sim, ela gosta de você e vejo sim que ela pensa, sente e a atitude dela vai ser falar alguma coisa relacionada ao sentimento dela para você. Mas lembrando, pessoal, se não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço. Canal Enigma do Oriente. Deixa no comentário aí o país, o estado, a cidade, o bairro, da onde você está falando. Você é Corujete da onde? Canal Enigma do Oriente, opção 2, a pedrinha verde. Pensamentos da pessoa em relação a você. Sentimentos. Atitude. Para você que escolheu aqui a opção número 2, quais são os pensamentos dessa pessoa por você? O afastamento pela mente. É isso que a pessoa pensa. Ela pensa o seguinte: se eu amo tanto essa pessoa, por que que eu me afastei? Então, quer dizer, vocês estão distantes, essa pessoa não consegue esquecer o passado. Essa pessoa provavelmente é uma pessoa que ela quer fazer uma movimentação. Eu vejo ela querendo reparar essa situação, tá? O pensamento dela é de consertar as coisas, tá? Por que isso? Porque essa pessoa, ela está mais confiante dos seus sentimentos por ela. E ela quer sim um compromisso com você. Essa pessoa não mentiu, tá? Quando ela falou que queria um compromisso com você, tá? Eu sei que no momento essa pessoa não sabe o que fazer, ela se encontra sofrendo, se encontra na solidão, tá? E pensando em você. Ela se afastou de você para tentar colocar os pensamentos, os sentimentos dela em ordem, porque ela precisava desse tempo para que ela pudesse buscar a clareza. E agora que ela realmente se afastou de você, para a maioria, vocês não estão se falando, essa pessoa descobriu o que ela sente, gente. Por isso que o desejo dela hoje é ter uma reconciliação com você, tá? Ela vai ter algum tipo de impulso amoroso, tá? Que ela vai até você porque realmente essa pessoa quer um compromisso. Tá? Ela descobriu que tem amor por você. Eu vejo vocês iniciando ou reiniciando uma coisa com muita clareza, com muita honestidade, com muita paixão, com muito desejo. Essa pessoa está com uma visão totalmente diferente de você, tá? Eu vejo ela vindo para sua vida porque tem muito apego. Não consegue te esquecer de jeito nenhum. Tem sentimentos, tem apego, tá? Algumas pessoas aqui fizeram algum tipo de magia também, ou de orçamento. Está dando certo, tá, suas macumbeiras? Deu certo aí. Essa pessoa não conseguiu tirar você um minuto da cabeça, tá bom? E ela vai te mandar notícia porque ela está à espera do seu amor, tá bom? Ela vai agir, pessoal. Aqui eu vejo aqui essa pessoa agindo, tomando uma iniciativa, tá? É uma pessoa que está com muita coragem, ela vai tomar iniciativa sim, tá bom? Tem muito desejo sexual, vocês combinam demais na cama, tá? E essa pessoa também, ela vai te trazer uma estabilidade, ela já está fazendo planos para ter celebrações ao seu lado. Ou seja, aqui, positivo total. Essa pessoa vai querer reconquistar você. Vai querer, sim, valorizar você. Igor, mas não combina para mim, tal, tal. Não combina para você, faz uma tiragem particular, meu amor. Porque aqui é uma tiragem para quase 80 mil pessoas que nós já estamos chegando, tá, gente? Chegando a alcançar 80 mil pessoas, tá? Então, quer dizer, é legal. Queria eu que combinasse para todo mundo, mas infelizmente não combina, tá? Mas tenha gratidão que o universo te ajuda. Opção 3, a pedrinha preta. E se eu puder te ajudar, eu vou te ajudar sempre. Lembrando a vocês, consultas particulares. WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos, desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço. Opção 3, gente. Pensamentos, sentimentos e a atitude dessa pessoa por você. Para você, meu amigo ou minha amiga, que escolheu a opção 3, como essa pessoa pensou em você? Bom, essa pessoa pensou em você, eu vou falar abertamente, pessoal. Sempre quando vai dormir, ele te homenageia, tá? Ele ou ela. Pensa muito em ter um encontro íntimo, em ter uma satisfação amorosa. Pensa demais, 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 gente. E não é brincadeira, é até excesso, tá bom? Essa pessoa pode ser até casada, tá?
mas ela quer um envolvimento emocional com você, ela tem várias opções. Não quer dizer que seja casada, gente. Pode ser para a maioria, tá? Mas essa pessoa quer você, ela tem muitas opções, mas só pensa em você, você não sai da mente dela. Por que isso? Essa pessoa está apegada a você, tem amor, tá? Essa pessoa, ela realmente, ela tem amor, tem paixão por você, não consegue tirar você da mente, tem muito desejo sexual aqui. O desejo sexual aqui é muito forte. Se a pessoa tenta sim ser racional com você, ser fria, não demonstrar sentimentos, mas não consegue, tá? A pessoa está presa, caiu nas suas mãos. Ai, ai, ela tá se sentindo sozinha porque sem você ela se sente abandonada, fica perdida, fica carente, mesmo se ela tiver alguém, tá? Eu vejo essa pessoa aqui, gente, no momento, ela é uma pessoa que ela está planejando sim alguma forma de te encontrar, tá? Tá com muito desejo, não estou brincando, muito desejo mesmo. E o momento dessa pessoa é o momento de agir, tá bom? Ela vai arrumar uma possibilidade para vocês se encontrarem aí para fazer amor, tá bom? Essa pessoa, ela estava um pouco distante, tá? Para tentar te esquecer, para tentar ficar no racional, mas não consegue porque o coração dela já está preso a você, tá bom? Eu vejo prosperidade nessa relação aí. Prosperidade, gente. Esse é o canal Enigma Oriente. Eu sou Igor Silva. Gratidão, gratidão ao universo, gratidão a vocês. Desejo que todo mundo que está assistindo esse vídeo consiga seus objetivos, tá bom, gente? Que o universo traga para cada um, o seu maior sonho, o seu maior desejo. Gratidão a todos vocês.